Opa, antes do vídeo começar, cara, eu queria convidar você aí que tá me assistindo a acompanhar a gente também ao vivo, né, cara? Eu faço live todos os dias, né, a partir das 2 da tarde, né? Inclusive tem lives diferentes, como Live Infinita, Barzinho ao fim de semana, né, onde eu faço algo mais diversificado. E lá eu converso com a galera, e esses vídeos que você vê aqui no meu canal são vídeos tirados das lives. Então, se você quer ver com antecedência, ver ao vivo, né, fazer alguma pergunta no chat e tudo mais, só colar nas lives, né, Shot Lives no YouTube mesmo, e é isso. Bora pro vídeo, falou. Aulinhos ou bufado? Tô mortal, tô mortal. Ok, aulinhos de Machado Rosa. Ok. O Machadinho Pink. Eu nem sei na real que bufaram no Aulus, tá? Eu tô só. De verdade, eu nem sei, mano. Ele demora muito pra farmar, é padrão, né? Cara, tem um ADC aqui. Eu achei que tinha sido o Roger que pegou, mas foi a Ritel. A Ritel ajudou a fazer a gota, what the fuck. A Ritel tá gankando tudo, what the fuck. É Ritel Jungle, porra. Deixa eu conferir se não é Ritel Jungle, vai que, né? É não. Eu, hein? Cara, Aulus, ó, sempre falo isso, né? Aulus é o boneco que tem que pegar level 12, tá ligado? Porra, não joga antes. Level 8 ele brinca um pouco. Mas o foco do cara é level 12, tá ligado? Tem level 12, ele não joga. Ok, minha parte eu fiz que foi da slow na rapaziada aí, mano. O Roger ficou me esperando, cara. Ô, esses Roger que tem essa croma aí, mano, é tudo tryhard essa porra aí, velho. Cara, e se eu lançar essa turtle do nada, essa tortuga do nada? Qual que é a chance de dar bom isso aqui, rapaziada? Numa taxa de. Ah, já resetou essa porra, então que se foda. Já não quero mais também. Mano, esquece TF, mano. Aulinhos, esquece TF. Poxa, Tomás, seu time tá todo na TF. Foda-se. Foda-se. A vida é assim. Entendeu? Mano, a Ritel tá gankando tudo, meu parceiro. O cara tá jogando como se. Como se ele fosse rotação, mano. Que isso? A Ritel tá aqui no. Tava aqui no bot, meu parceiro. Ah, os caras tá demorando pra fazer aquela turta, hein? Acho que resetaram sem querer aquela porra. Por isso que ele mandou o play. Preciso roubar um pouquinho de farm dele. Guardar minha 1, porque se ele vier aqui a gente tem que, né? Olha lá o Ritel, já tá lá no mid já, fi. É doido. Vou dar um helpzinho ali agora. Vou tacar a ult e vou sair correndo. Caramba, bundão. Aí deu bom, pô. Isso aí, o Aulus faz isso aí no máximo, tá ligado? Ok. Pegamos o head dele, então ele já tem um buff de vantagem já. Isso aqui é XP? É, né? Perfeito. Fechamos mais o vento, rapaziada. Agora a gente vai fazer um novo machado, né? Que é o machado sanguinário misturado com machado de guerra. Ah, beleza. Quando reset a temporada? Amanhã, o. O LXZ. E Arthur, salve, mano. Seja bem-vindo, cara. Aí o level 8 já começa a dar uma passada de manteiga, tá ligado? Ó. Cara, o lance é a gente limpar esse mid rapidão aqui e pegar uma barricada, mano. Tentar, né? Não tenho visão da Odette. Um goldzinho não é ruim também. Caralho.
Vou dar a volta aqui pro meu blue, porque eu acho que eles estão no meu blue, pra falar a real, tá? Tem que smitar. O Theo tá gankando muito, mano. Você é louco. Esse moleque joga muito, velho. O cara não fica na lane, mano. Turtle, esquece, Turtle. Esquece tudo que tem ali, mano. O máximo que a gente pode tentar é... Eu ia falar, tentar pegar o blue dele. Mas ele acabou de sair do blue, então ele já fez o blue. Vou tentar ajudar o mano Xburg ali embaixo. Não vou forçar nada não, porque ela pode matar ali. Ok. Levar ali, agora eu vou voltar pro farm. Mano, zero, zero. Eu não tô agressivando nada, tá ligado? Tô jogando bem, bem no limite, saca? Ó, level 10 agora. Mais dois levels aí pra gente conseguir fazer alguma play. Ó, o Dash lá embaixo. Eu acho que era a Ritel que tá ali, eles vão forçar T2. Ritel tá aqui. Ela não vai deixar levar isso aqui, ó. E o Roger leva ali ainda, mano. Boa pra cima dele. Ok. Ó, só um tequinho nela, sentiu a pressão? Ok. Tá, fechamos o machado, bora fazer fúria agora. Level 11, mais um level pra gente extrair 100% do boneco. Só segurar esse mid suave aqui, ó. Sem agressivar. Voltar aqui só pra dar uma... Ok. Nice. Agora eu vou correr. Lailinha aceitou a morte. Oh, não era pra ele ter feito isso aí não, mano. Quase que deu ruim ali, né? Vou agressivar um pouquinho pro level 12. Agora sim, rapaziada. Agora o jogo começa. Bora forçar essa turtle aqui. Agora... Estamos com 100% do mano Roger. Nice. Mano, Alves, eu falei Roger, né? Viajando. Ei, Gordinho, salve, mano. Salve, show, sou novo. Poderia jogar com meus mains? Daí, em qualquer um. Pô, mano. Se der a oportunidade aí, eu jogo, mano. Mas eu tô tentando jogar com boneco que eu não jogo diariamente. Porque In e Dart são bonecos que eu jogo, tipo assim, a season inteira, saca? Ok. Aí, fechamos fúria, mano. Estamos furiosos. Agora, mano, é confronto. Não vou agressivar aqui, né? Que eu não sou idiota. Já vou descer lá pro bot. O cara nunca vai esperar, ó. Descer pro bot, tentar matar a Edith. Matou a Edith, não matou. Sobe. Sobe, Lorde. Não precisava de tudo essas ult, mano. Eu, sem a ult da Lolita, já matava ela. Não precisava mesmo. Ok, ok. Ok. Nice. Dando RT, ela tá de imune? Não. A gente sola ela, hein? Ela foi embora.
Ou não? Nice! Sem smite, hein, rapaziada. Cuida isso aí, mano. Caralho. Tô achando que dá pra bater de fora, tá ligado? Hoje eu caí com você no elo épico. Fiquei muito feliz. Pedi salve, era você. Não, não era não, mano. Puta que pariu. Pera, uma life aqui, né? Quando sou besta. Agora eu viro neles. Ok. Ai, ela pegou ainda. Oxi, ela fez o item novo? What the fuck, bro? Caralho, eu tomei a 2 dela e a passivazinha do item. Fiquei, what the fuck, como assim? Olha, isso aqui é físico essa porra. Não é possível, não tô louco. Mano, eu preciso do Blue, velho. Ok, tamo full build, rapaziada. Dali. Ai, morri, velho. Ih, morri não. Ah, morri sim. Caralho, eu tomei 2 provocar, mano. Aqui foi vacilo meu, não tem o que falar. Eu que agressivei. Nossa, deu ruim pra caralho, viu, mano? Nem vai, nem vai, nem vai, nem vai. E pra esse bot aí, fé. Caralho, é híbrido essa porra porque a Lunox também fez? Nós vai perder? Não duvido nada, não. Não é a primeira que eu perco carregando. Perdi de Zilong 16/5. Quase perdi a passada também. De Clint. Tá ali aí, Ritel, mano. Ok. Mano, esse shield que eu tô ganhando é do quê? É do meteoro? Nice. Nice. Maluca, o item... Vocês viram o item? Esse itemzinho é quebrado, mano. What the fuck, mano. Ah, vai correr pra caralho aí. Ainda tem um... Pô, o time tinha que dar um help aqui, né, mano? Vai deixar os caras levar o Lord assim? Ok. Ai, velho, vocês viram a life que ele ficou? Que pecado, mano. Pô, só precisa alguém pra finalizar esses malucos, mano. O Beric, ele... Mano, a front do Beric é excepcional, mano. É absurdo. O cara tanca muito. Esse provocar dele é um controle.
E ele dá dano também, velho. Porra, ele me deu 2k de dano, velho. Então, tipo, o cara é muito bom, mano. O tanque é muito bom. Esse bot aqui. Eu tenho que parar de usar minha 1 toda hora. Aí eu vou precisar dela, não vou ter. O Nox carregando. Ok. Cara, porque tem quatro caras aí no mid com o Lodge aqui. Perigoso fez aqui, tá? É sair, filho. Nice. É bom tirar o Beric porque parece meio besta, né? Focar o tanque deles. Mas o Beric tá fazendo 90% da play ali dos caras, velho. Ninguém encheu meu saco aqui. Vocês viram o teco que eu dei nela, mano? Acho que é GG, hein, rapaziada. Ele ficou perdido, tadinho. GG! Caraca, nice, hein, mano. Fazia tempo que eu jogava de Aulus. Deu pra dar uma brincada. Poxa, então tá forte depois do buff? Cara, não sei, mano. Não dá pra deduzir se o boneco tá forte, tá fraco, depois de um... Por causa de uma PT, tá ligado? Tem que jogar várias pra ver, mano. Eu não acho o Aulus ruim, tá ligado? Eu acho ele um jungle bom, só que o early game dele, mano, é péssimo. Você tem que ficar farmando, que vocês viram? Eu ignorei TF pra caralho, fiquei só farmando, tá ligado? Dependendo do time que tiver contra e o time que cair com você, você... Nem chega no late game, tá ligado?